Tá travando. Ih, tá devagar. Agora eu vou chegar a descer com a câmera na mão. Então, pera aí, dá pra tirar um pouquinho de casa. Mas você tem aqui de frente pra você. Olha lá, aí, pode, segura aqui no canal. Onde é o dinossauro? Ali, ó. Ah, aquele já tá funcionando? É. Então vamos lá, então.